Ressuscitou de verdade, aleluia, aleluia. Cristo Jesus ressuscitou, aleluia, aleluia. Ressuscitou de verdade, aleluia, aleluia. Cristo Jesus ressuscitou, aleluia, aleluia. Ressuscitou de verdade, aleluia, aleluia. Cristo Jesus ressuscitou, aleluia. Ressuscitou de verdade, aleluia, aleluia. Cristo Jesus ressuscitou, aleluia, aleluia. Ressuscitou de verdade, aleluia, aleluia. Cristo Jesus ressuscitou, aleluia, aleluia. Ressuscitou de verdade, aleluia, aleluia. Cristo Jesus ressuscitou, aleluia, aleluia.
Espírito que nos torna sábios e nos revela a Deus, tem compaixão de nós. Ó Deus, Senhor ressuscitado, Cristo ressuscitado, como igreja somos o teu corpo. Se presente sempre no nosso meio e tem compaixão de nós. Ouvi-nos, Senhor, ressuscitado. Cristo ressuscitado faz descer o Espírito Santo sobre nós e tem compaixão de nós. Ouvi-nos, Senhor, ressuscitado. Cristo ressuscitado, faz de nós missionários e missionárias de teu evangelho. Tem compaixão de nós. Ouvi-nos, Senhor, ressuscitado. Ensina-nos a obedecer a tudo que ensinaste e tem compaixão de nós. Ouvi-nos, Senhor, ressuscitado. Deus, mandaste teu filho Jesus para nos preparar um bom lugar e ao mesmo tempo nos enviar em missão. Perdoe nossos pecados, nossa pouca fé, nos conduza sempre pela graça do teu Espírito todos os dias das nossas vidas. Amém. O canto 178. Glória, glória nas alturas, paz e amor na terra todos. Entre glórias criaturas, dentre graças e louvores, nós te louvamos, ó Criador. Te bendizemos por teu amor. Glória, glória nas alturas, paz e amor na terra todos. Dentre glórias criaturas, dentre graças e louvor. Nós te louvamos.
nas alturas, paz e amor na terra todos. Bem-te, glórias criaturas, bem-te, graças e louvores, Espírito Santo consola. Senhor Jesus Cristo, o Pai glorioso, que dê a vocês o seu Espírito, o Espírito que os tornará sábios e revelará Deus a vocês, para que assim vocês o conheçam como devem conhecer. Peço que Deus abra a mente de vocês para que vejam a luz dele e conheçam a esperança para a qual ele os chamou. E também para que saibam como são maravilhosas as bênçãos que ele prometeu ao seu povo. E como é grande o seu poder que age em nós, os que cremos nele. Esse poder que age em nós é a mesma força poderosa que ele usou quando ressuscitou Cristo e fez com que ele se sentasse ao seu lado direito no mundo celestial. Cristo reina sobre todos os governos celestiais, autoridades, forças e poderes. Ele tem um título que está acima de todos os títulos das autoridades que existem neste mundo e no mundo que há de vir. Deus colocou todas as coisas debaixo da autoridade de Cristo e deu Cristo à Igreja como o único Senhor de tudo. A Igreja é o corpo de Cristo, ela completa Cristo, o qual completa todas as coisas em todos os lugares. Ora, Bíblia é comunicação de um Deus de amor, de um Deus irmão. É feliz quem crê na revelação, quem tem Deus no
proclamação do Evangelho segundo São Mateus. Glória a vós, Senhor. Os 11 discípulos foram para a Galileia e chegaram ao monte que Jesus tinha indicado. E quando viram Jesus, o adoraram. Mas alguns tiveram suas dúvidas. Então Jesus chegou perto deles e disse: Deus me deu todo o poder no céu e na terra. Portanto, vão a todos os povos do mundo e façam com que sejam meus seguidores, batizando esses seguidores em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, e ensinando-os a obedecer a tudo o que tenho ordenado a vocês. E lembrem disto, eu estou com vocês todos os dias, até o fim dos tempos. Cantem céus e terra, céus e terra, cantem. Cristo Jesus ressuscitou. Cante céus e terra, céus e terra, cante. Cristo Jesus ressuscitou. Cante céus e terra, céus e terra, cante. Cristo Jesus já ressuscitou. Essas leituras que acabamos de ouvir ressoam muito forte. Este envio, ide. E no mesmo domingo, hoje, tem três momentos celebrativos, quando cada um mereceria uma celebração. É a ascensão, início da semana, oração pela unidade dos cristãos e o Dia Mundial das Comunicações. Teriam um denominador comum. E quem sabe o refrão que acabamos de cantar de uma antiga campanha da fraternidade nos ajude. Que toda a Bíblia é comunicação de um Deus de amor, de um Deus irmão. É feliz quem crê na revelação, quem tem Deus no coração. Sua Trindade é amor e comunicação. O Pai, o Eterno Amante, Jesus, o Eterno Amado. Filho querido do Pai, e nós no Filho somos filhos queridos do Pai. Qual é o sonho do Pai? A casa comum. Para isto, Deus necessita de braços para que este mundo se torne mais humano. Deus não dá ninguém por perdido. A todos chama. Os prediletos de Deus são os que para nós são nada. E qual é então a missão? Dar testemunho do ressuscitado. Proclamar o Evangelho. Implantar comunidades. Fazer discípulos e discípulos.
discípulas de Jesus. É tempo da igreja. Ide ao cenáculo e não ao templo, onde receberão o Espírito Santo. E eu creio em Deus, se torna eu vivo Deus. Tempo da igreja começa pela oração comum, verdadeiro ato de liberdade, caracterizado pela capacidade de todo ser humano de se colocar em relação com Deus para o bem de todos. É a porta que permite todo diálogo humano, inclusive com quem detém a violência. Sagrado. E como sagrados pertencemos à família humana que nos propõe relações de igualdade. Por muitos anos a humanidade não esteve atenta ao grito de dor que provinha da criação de Deus e da vasta e oculta violência contra os mais pobres. Este pequeno e desconhecido vírus acordou toda a humanidade que percebeu a sua fragilidade. Tempo da igreja. Tempo das religiões, guardiões e porta-voz de sociedades abertas, onde os sistemas, entre eles o da economia, não terão a última palavra. Em 1979, já Papa João Paulo II visitou a Polônia. Isto deu um golpe mortal no sistema comunista. No mundo e o nosso continente será o tempo das testemunhas, dos mártires. Estou convosco até o fim do mundo. Nós estamos sós. Em El Salvador, em 1977, o assassinato do padre Rutilio Grande fez tomar a Dom Romero a decisão da missa única, que reuniu 100 mil pessoas em frente à catedral com 150 sacerdotes. Outra vez abalou um sistema de terror. Ele mesmo foi assassinado quando celebrava a Eucaristia em São Salvador em 23 de março de 80. Seu lema: sentir com a igreja, e em palavra e vida falou a verdade. O ide implica ampliar nossos horizontes, muitas das vezes limitados. A ascensão de Jesus, realidade pascal para a igreja, é descida até as profundezas da humanidade e presença cristificada. A semana da oração pela unidade dos cristãos nos lembra que Jesus é um e um com o Pai,
e não é dividido. Todos e todas que viam Jesus e não só creem em Jesus, só podem manifestar ao mundo sua comunhão em obras, porque o tempo das palavras acabou. O Dia Mundial das Comunicações lembra que fora do mundo não há salvação e que a fraternidade humana se constrói no outro.
Creio em Deus Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus, está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, de onde há de vir a julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Ouve-nos, amado Senhor Jesus. Ouve-nos, amado Senhor Jesus. Jesus, nosso irmão, levantaste a nossa condição humana até a glória do céu. Sua luz brilha sobre nós. Ouve-nos, amado Senhor Jesus. Em tua vontade de amor vieste a este mundo. Dá-nos o teu amor. Ouve-nos, amado Senhor Jesus. Por teu Espírito, faz-nos passar deste mundo para teu Pai, que também é nosso. Ouve-nos, amado Senhor Jesus. Prometeste atrair a ti todo ser humano. Torna a Igreja acolhedora para toda a humanidade. Ouve-nos, amado Senhor Jesus. Agora que entraste na glória do Pai, dirige o nosso desejo para o teu reino. Ouve-nos, amado Senhor Jesus. Louvado sejas por fazer viver cada de nós de tua constante presença. Ouve-nos, amado Senhor Jesus. Para que a ascensão de Jesus reconcilie todo o universo em seu amor e dá firmeza e perseverança a todos os que trabalham pela preservação do meio ambiente. Rezemos. Ave-nos, amado Senhor Jesus. Para que saibamos nos despir de todo preconceito e ir em auxílio das pessoas que sofrem pela doença, pela miséria e pelo abandono, nós te pedimos. Ouve-nos, amado Senhor Jesus. Para que esta semana todas as igrejas cristãs possam viver a graça da comunhão entre si, testemunhando uma unidade visível. Nós te pedimos. Ave-nos, amado Senhor Jesus. No
Nós te confiamos as vítimas da violência no nosso bairro. Fica ao lado das famílias com seu espírito de consolo. Ouvi-nos, amado Senhor Jesus. Nós te confiamos os nossos pedidos com muita confiança. Por nosso Senhor Jesus Cristo, seu Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Amém. O canto 265. Dizei aos cativos, saí. Aos que estão nas trevas, vinde à luz, caminhemos às fontes, é o Senhor que nos conduz. Caminhemos para as fontes, é o Senhor que nos conduz. Foi no tempo favorável que eu te ouvi, te escutei. No dia da salvação, socorri, te ajudei. E assim te guardarei, te farei mediador. Da aliança com o povo, serás seu libertador. Dizem aos cativos, saí. Aos que estão nas trevas, vinde a luz, caminhemos para as fontes, é o Senhor que nos conduz. Caminhemos para as fontes, é o Senhor que nos conduz. Não terá mais fome e sede, nem o sol os queimará. O Senhor se compadece, qual pastor os guiará. Pelos montes, pelos vales, passarão minhas estradas, e virão de toda parte, e encontrarão pousada. Dizei aos cativos, saí, aos que estão nas trevas, vinde a luz, caminhemos para as fontes, é o Senhor que nos conduz. Caminhemos para as fontes, é o Senhor que nos conduz. Céus e terra, alegrai-vos, animai-vos e cantai. O Senhor os consolou, dos aflitos se lembrou. Poderia uma mulher de seu filho se esquecer, ainda que isso acontecesse, nunca iria te perder. Dizei aos cativos, saí, aos que estão nas trevas, vinde a luz, caminhemos para as fontes, é o Senhor que nos conduz. Caminhemos para as fontes, é o Senhor que nos conduz. Orai, irmãs e irmãos, porque este nosso louvor pascal, louvor de toda a igreja, seja aceito por Deus, Pai Todo-Amoroso. Recebe, Senhor, por tuas mãos esse sacrifício, para a glória do teu nome, para nosso bem e toda a Santa Igreja.
Cristo, nós te apresentamos este sacrifício para celebrar a admirável ascensão de teu Filho. Concede por esta comunhão de dons entre o céu e a terra que nos elevemos com Ele até a Pátria Celeste, por Cristo nosso Senhor. O Senhor esteja com todos nós. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. Nosso coração está em Deus. E demos graças ao Senhor, nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade, é justo e necessário. Nosso dever de salvação. Damos graças sempre e em todo lugar. Senhor Pai Santo, Deus eterno e todo amoroso, por Cristo, Senhor nosso. Ele, após a ressurreição, apareceu aos discípulos e, à vista dele, subiu aos céus, a fim de nos tornar participantes da sua divindade. Por isso, o mundo inteiro exulta de alegria pascal. Os anjos no céu, os homens e as mulheres na terra, unidos a todas as criaturas, proclamamos a tua glória, cantando a uma só voz. Santo, Santo, Santo. Sempre quiseste ficar muito perto de nós, vivendo conosco no Cristo, falando conosco por mim. E manda teu Espírito sobre todos nós, que estamos na tua presença, e sobre os dons que trouxemos, o pão e o vinho, para esta Eucaristia, para que se tornem para nós o corpo e o sangue de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso. Venha a nós, Espírito Santo. Venha a nós, Espírito Santo. E estando para ser entregue, e abraçando livremente a paixão, ele tomou pão e deu graças. Partiu e o deu aos seus amigos, dizendo: tomai todos e comei, isto o meu corpo será entregue por vós. E do mesmo modo, ao fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos e deu graças novamente. E deu aos seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos
para a remissão dos pecados. Fazer isto em memória de mim. Tudo isto é mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a tua morte. Proclamamos a tua ressurreição. Vem, Senhor Jesus. Recordamos o Pai neste momento, a paixão de Jesus, nosso Senhor, sua ressurreição e ascensão. E nós queremos te oferecer esse pão que alimenta e que dá vida. Este divino que nos salva e dá coragem. Bendito Deus, leva a Deus, o verdadeiro amor. Bendito Deus, leva a Deus, o verdadeiro amor. E quando recebemos pão e vinho, o corpo e o sangue dele oferecidos, o Espírito Santo nos une num só corpo. Sejamos um só povo em seu amor. Bendito Deus, leva a Deus, o verdadeiro amor. Bendito Deus, leva a Deus, o verdadeiro amor. Proteja a tua igreja que caminha nas estradas do mundo rumo ao céu. Cada dia renovando a esperança. Ficar junto a ti na tua paz. E dá ao Santo Padre, o Papa Francisco, ser bem firme na fé e na caridade. E a Paulo, que é bispo desta igreja, muita luz para guiar o seu rebanho. E todos os patriarcas orientais, pastores, missionários e missionários, a graça de anunciar a boa nova a todas as pessoas. Bendito Deus, leva a Deus, o verdadeiro amor. Bendito Deus, leva a Deus, o verdadeiro amor. Esperamos entrar na vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus e da Igreja, os apóstolos e todos os santos, que na vida souber amar Cristo e seus irmãos. E a todos, que chamaste para outra vida, de tua amizade, os marcados com o sinal da fé, abrindo teus braços, acolhe-os. Que vivam para sempre bem felizes no reino que para todos preparaste. Bendito Deus, leva a Deus, o verdadeiro amor. Bendito Deus, leva a Deus, o verdadeiro amor. E a nós, que agora estamos reunidos, somos um povo santo e pecador. Dá força para construirmos juntos o teu reino, que também é nosso. Por Cristo, com Cristo e em Cristo. A vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, agora e para sempre. Amém. Pai nosso que estás no céu, santificado seja o teu nome, venha o teu reino, seja feita a tua vontade, assim na terra como no céu. Dá-nos hoje nosso pão de cada dia. Perdoa as nossas ofensas, como nós perdoamos a quem nos ofendeu.
paz, perdoa minha paz. Não olheis nossos pecados, mas a fé que anima a vossa igreja. Dai-lhe segundo o teu desejo, a paz e a unidade. Tu crês Deus, o Pai e o Espírito Santo. Amém. E que a paz do Cristo ressuscitado esteja sempre com todos nós. O amor de Cristo nos uniu. Que nessa semana da unidade dos cristãos desejamos a paz de Cristo a todas as igrejas da nossa cidade, aqui no bairro, as igrejas evangélicas, pentecostais, batistas, católicas, todas as igrejas. Que a paz de Cristo nos inspira a dar um testemunho comum do amor que Ele nos deu. Cantamos juntos, onde reina amor, fraterno amor, onde reina amor, Deus aí está. Onde reina amor, fraterno amor, onde reina amor, Deus aí está. Onde reina amor, fraterno amor.
Deus, que nos concedes conviver na terra com as realidades do céu. Faz que nossos corações se voltem para o alto e dar junto de ti a nossa humanidade. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Nesse caminhar com Jesus, Deus nos abençoe. Deus que é Pai, que é Filho e Espírito Santo. Amém. Amém. Um canto novo a Deus entoemos. Aleluia, aleluia. Na terra inteira ressoe um canto. Aleluia, aleluia. Um canto novo a Deus entoemos. Aleluia, aleluia. Na terra inteira ressoe um canto. Aleluia, aleluia. Um canto novo a Deus entoemos. Aleluia, aleluia. Na terra inteira ressoe um canto. Aleluia.